Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Nossa saudação fraterna a todos vocês aqui na Capela São José, Santuário Nacional, que veio celebrar conosco a Eucaristia, louvando a Deus, agradecendo pelo dom da vida, por estar aqui e por tantos intenções que nós trazemos em nosso coração e nossa acolhida muito fraterna a você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação e que se faz presença aqui conosco, rezando, acolhendo, louvando a Deus por tudo isso. Muito obrigado por abrir as portas da sua casa pela rede Aparecida para celebrarmos juntos esse mistério da fé. Na liturgia de hoje, nós celebramos a apresentação do Senhor. Maria, José apresentam Jesus no templo e nós, como nós temos apresentado nosso Senhor na nossa vida, na vida dos nossos irmãos, que possamos nesse espírito de comunhão fazer essa entrega generosa a Deus com Cristo, ao Pai. E nessa linda celebração, nós queremos fazer também, já nesse início, a bênção das velas, simbolizando assim essa luz que ilumina a nossa vida. Então vamos ficar de pé para acolhermos esse momento das bênçãos das velas. Irmãos e irmãs, há 40 dias celebrávamos com alegria o Natal do Senhor e hoje chegou o dia em que Jesus foi apresentado ao templo por Maria e José. Conformava-se assim a lei do Antigo Testamento, mas na realidade vinha ao encontro do seu povo fiel, impulsionados pelo Espírito Santo. O velho Simeão e a profetisa Ana foram também ao templo iluminados pelo mesmo Espírito. Reconheceram o seu Senhor naquela criança e também o anunciaram com júbilo. Também nós, reunidos em Espírito, vamos celebrar esse momento, nesse encontro com Cristo. Nós o encontraremos e o reconheceremos na fração do pão, enquanto esperamos a sua vinda na glória. Oremos. Ó Deus, luz verdadeira, fonte e princípio da luz eterna, fazei brilhar no coração de vossos fiéis a luz que não se extingue, para que, iluminados por essas velas no vosso templo santo, cheguemos ao esplendor da vossa glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Cantemos. Assim, iluminados por essa luz de Cristo, iniciemos a nossa Eucaristia cantando. Eu vim ao mundo dar testemunho do Pai, o reino comunicar. A vida plena eu trouxe a todos, feliz daquele que me escutar. Provai e vede, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Eu sou vossa luz. Filho
e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Deus nos reúne nesse amor e nos convida a inclinarmos nosso coração, reconhecendo o seu amor, a sua misericórdia, a nossa limitação. Supliquemos o perdão de Deus, cantando. Muitas vezes, Senhor, nós pecamos e andamos bem longe de vós. Piedade, piedade, piedade de nós. Com fé, piedade. E no pobre o Cristo humilhamos. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade. Vosso Espírito nos ilumina, mas seu fogo em nós apagamos. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade. Deus Todo-Poderoso, tende compaixão de todos nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos. Nós os damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós, o Senhor, só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Junto com as intenções que aqui estão depositadas, queremos colocar a vida de cada um de vocês que veio celebrar, que vieram celebrar conosco aqui no Santuário Nacional, bem como a vida de todos aqueles que nos acompanham pela rede Aparecida de Comunicação, colocando especialmente a família dos devotos que mantém a obra evangelizadora e assistência social aqui neste santuário. Deus eterno e todo-poderoso, ouvi as nossas súplicas, assim como vosso Filho único revestido da nossa humanidade foi hoje apresentado no templo. Fazei que nos apresentemos diante de vós com os corações purificados. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Fiquemos assentados para ouvirmos a palavra do Senhor. Leitura da profecia de Malaquias. Assim diz o Senhor: eis que envio o meu anjo
e ele há de preparar o caminho para mim. Logo chegará ao seu templo o dominador, que tentais encontrar, e o anjo da aliança que desejais. Ei-lo que vem, diz o Senhor dos Exércitos, e quem poderá fazer-lhe frente no dia de sua chegada? E quem poderá resistir-lhe quando ele aparecer? Ele é como o fogo da forja, é como a barrela dos lavadeiros, e estará a postos, como para fazer derreter e purificar a prata. Assim, ele purificará os filhos de Levi, e os refinará como ouro e como a prata, e eles poderão assim fazer oferendas justas ao Senhor. Será então aceitável ao Senhor a oblação de Judá e de Jerusalém, como nos primeiros tempos e nos anos antigos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. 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 Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos bem mais alto, antiga portas, a fim de que o Rei da Glória possa entrar. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Dizei-nos, quem é este Rei da Glória? É o Senhor, o Valoroso, o Onipotente, o Senhor, o Poderoso nas batalhas. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos bem mais alto, antigas portas, a fim de que o Rei da Glória possa entrar. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Dizei-nos, quem é este Rei da Glória? O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. O Rei da Glória é o Senhor Deus do Universo. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Sois a luz que brilhará para os gentios e para a glória de Israel, o vosso povo.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Quando se completaram os dias para purificação da mãe e do filho, conforme a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém a fim de apresentá-lo ao Senhor. Conforme está escrito na lei do Senhor, todo primogênito do sexo masculino deve ser consagrado ao Senhor. Foram também oferecer o sacrifício, um par de rolas ou dois pombinhos, como está ordenado na lei do Senhor. Em Jerusalém havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso, e esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele e lhe havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que vem do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo. Quando os pais trouxeram o menino Jesus para cumprir o que ali ordenava, Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar o teu servo partir em paz, porque os meus olhos viram a salvação que preparaste diante de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simão os abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: este menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te transpassará a alma. Havia também uma profetisa chamada Ana, filha de Fanuel, da tribo de Asser. Era de idade muito avançada. Quando jovem, tinha sido casada e vivera 7 anos com o marido. Depois ficara viúva e agora já estava com 84 anos. Não saía do templo, dia e noite servindo a Deus com jejuns e orações. Ana chegou nesse momento e pôs-se a louvar a Deus e a falar do menino a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Depois de cumprirem tudo conforme a lei do Senhor, voltaram a Galiléia para Nazaré, sua cidade. O menino crescia e tornava-se forte, cheio de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos ficar sentados para meditarmos a palavra. E assim como esta luz que brilhou para o mundo inteiro, nós vamos cantar mais uma vez o refrão, Elaine. Ó luz do Senhor que vem sobre a terra, inunda meu ser, permanece em nós, pedindo que este Espírito Santo ilumine a nossa vida, a vida de nossos familiares. Ó luz do Senhor que vem sobre a terra, inunda meu ser, permanece em nós. Ó luz do Senhor que vem sobre a terra, inunda meu ser, permanece em nós. Certamente todo o povo de Deus esperava a libertação, ansiava por essa presença do Salvador no meio deles, aguardavam ansioso por essa chegada. E a presença e a chegada desse libertador se deu de maneira muito singela, se deu de maneira muito simples. Não chegou com algazarra, com festas ou com fenômenos extraordinários, senão aqueles que nós celebramos na noite de Natal, são narradas, né? O nascimento, é narrado o nascimento de Jesus. E lá se encontrava o menino
numa manjedoura, ao redor dos seus pais e alguns animais, pastores, e depois os reis que ofertaram os presentes. Essa fora a maneira como Jesus nasceu, como ele se manifestou na nossa humanidade, como homem, como encarnado, aquele que deixou a sua natureza divina e veio habitar em nosso meio. 40, como falamos no início da celebração, 40 dias após celebrarmos essa grande graça na vida, no meio da humanidade, celebramos a apresentação do Senhor. Celebramos essa entrega de Nossa Senhora, essa entrega de José do seu filho, para ser consagrado conforme previa a lei de Moisés. Esse fato de seguirem a lei de Moisés nos revela o coração bondoso, um coração temente a Deus, um coração voltado à palavra de Deus, tanto de Maria quanto de José. Obedientes à palavra, se dirige ao templo para a apresentação do menino Jesus, conforme a lei estava direcionando. A partir desse pequeno exemplo, desse primeiro exemplo, nós já podemos direcionar a nossa vida, nosso modo de ser, nosso modo de perceber a palavra de Deus, para que ela possa se fazer uma constante na nossa vida. E que para nós, a partir da palavra de Deus, possamos também nos encher dessa graça e desse amor de Deus, para sermos cumpridores, anunciadores dessa palavra, dessa luz que veio iluminar o mundo. Certamente, o povo de Deus, que estava vivendo sobre a lei, aguardava essa libertação integral. Sobretudo, aqueles que estavam mais excluídos, vivendo sobre as normas rígidas que, ao invés de trazer para junto de si, ao invés de acolher para junto de si, eram colocados à margem. Mas Jesus, como essa luz divina, vem para iluminar. E é como o profeta Simeão vai dizer: agora, conforme a sua promessa, pode deixar o vosso servo ir em paz, simbolizando sim a espera desse povo, dessa libertação que viria. Uma luz para iluminar as nações, a glória de Israel, vosso povo. Uma luz para iluminar as nações. Ou seja, essa luz é o próprio Cristo, que é ofertado aqui pelo próprio Pai também. É uma oferta de Maria, uma oferta de José, mas é a oferta do próprio Deus à humanidade. Uma oferta salvífica, apresentada lá naquele momento e que nós também, na nossa Eucaristia, apresentamos a Deus com Cristo ao Pai. Nós apresentamos na Eucaristia a nossa oferta. E mais que isso, nós conseguimos apresentar o Cristo toda vez que nós voltamos o nosso coração para a graça, para o amor de Deus, na nossa vida, na nossa fraternidade, no nosso compromisso de irmãos e irmãs na fé, no nosso compromisso de pessoas que estão voltadas para a palavra de Deus, cumpridora e obediente à palavra de Deus. Na leitura da profecia de Malaquias, vai nos dizer que o Cristo, esse Cristo que é manifestado, que agora é apresentado, nós entendemos que as palavras são direcionadas a ele também, como esse fogo que transforma, esse fogo abrasador. Aquilo que passa pelo fogo não mais tem as suas características, ele é transformado, ele é renovado, ele é constitui-se uma criatura nova. Nós também assim passamos por essa prova, quando pelo Espírito Santo nós somos consagrados, quando nós somos batizados, quando nós somos crismados. O fogo do Espírito Santo de Deus, que inunda nosso ser, inunda nosso coração, que nos conduz a essa nova forma de ver, a essa nova forma de ser. O fogo, que é esse fogo abrasador, vai dizer assim o profeta: ele é como o fogo da forja e como a barrela dos lavadeiros, e estará a postos como para fazer derreter e purificar a prata. É assim a promessa desde lá do Antigo Testamento, que vai falar dessa presença transformadora na nossa vida. E nós precisamos também
cheio desse Espírito Santo de Deus, agirmos como esse fogo na nossa sociedade, lutando por aquilo que é defesa da vida, que é defesa dos menores, daqueles que são excluídos, buscando sempre uma sociedade justa, fraterna e fiel. Fiel à palavra de Deus, fiel a essa espera que todo o povo de Deus tinha em seu coração e que é realizada no próprio Cristo. O profeta Simeão e a profetisa Ana se rejubilam de alegria porque reconhecem nessa presença e nessa entrega singela a realização das promessas de Deus na vida do povo, na vida daqueles que esperavam com confiança. E a profetisa Ana vai falar que o profeta Simeão vai falar que ele será causa de queda e erguimento de muitos em Israel. Aqueles que aderem à proposta de Jesus, nós podemos perceber isso durante o seu itinerário, durante a sua missão. Aqueles que aderem à proposta de Jesus, não sem dificuldades, vão dando os passos, construindo a sua vida, vão se edificando, vão se fortalecendo e vão tomando consciência da força, da grandeza e da transformação que o Cristo traz para a vida. Trouxe para a vida deles e nós herdamos isso, a igreja herdou isso e nos apresenta hoje como esse modelo a ser seguido. Aqueles que não acolheram a mensagem salvadora do Cristo, aqueles que não acolheram o próprio Cristo, eles certamente não fizeram essa experiência de reconciliação, essa experiência de amor e se perderam no meio do caminho. Então Jesus, o profeta Simeão vai nos falar dessa grande força, dessa grande profecia da presença e da vida de Jesus no meio do nosso povo. Ele vai ser causa de queda de muitos, porque ele é um sinal de contradição. Porque enquanto uns ficavam encantados com as grandezas do mundo, Jesus ensina a se rejubilar com as coisas pequenas, a se importar com o simples, a se importar com o essencial. A fé, o amor, a partilha e a caridade são os princípios básicos que vai nortear a nossa vida e a nossa constância com Cristo. E assim como Nossa Senhora, que apresentou o seu Filho, que apresentou Jesus Cristo e que desde o início confiou na palavra, dizendo sim, eis aqui a serva do Senhor, cantando o Magnífica, Magnífica que é o hino da libertação. Assim como ela, possamos também nós apresentar a nossa vida no altar do Senhor, apresentar como outro Cristo na vida do irmão, na vida da irmã, se comprometendo com a vida, se comprometendo com o amor, com a paz, com as causas fraternas. Que Maria nos ensine na simplicidade, no amor e na ternura, oferecer aquilo que é possível, oferecer aquilo que nos coloca em sintonia com o grande projeto de Deus. E que São José também, com seu dom de proteger a família, possa nos guiar nesse compromisso com a palavra que transforma e com a palavra que nos coloca em sintonia com o projeto de Deus. Assim seja. Amém. Amém. Vamos ficar de pé para apresentarmos a Deus as nossas súplicas, as nossas preces. Roguemos a Deus, com Deus Todo-Poderoso, que nos deu Jesus, a luz do mundo, suplicando humildemente, em vossa luz, guiai-nos, Senhor. Em vossa luz, guiai-nos, Senhor. Porque somos a Igreja de Cristo e vós nos confiais vosso amor e vossa misericórdia. Em vossa luz, guiai-nos, Senhor. Porque podemos fazer de nossa vida uma oferta de amor a vós e aos nossos irmãos e irmãs. Em vossa luz, guiai-nos, Senhor. Porque Maria e José nos ensinavam a servir com amor e a defender a vida e os pobres humilhados. Em vossa luz, guiai-nos, Senhor. Porque chamais os religiosos para viverem as mesmas virtudes de Maria e José e serem no mundo sinais e presença do vosso reino. Em vossa luz, guiai-nos, Senhor.
Ó Pai, conservai-nos no caminho do vosso reino, na prática do bem e no cumprimento da vossa vontade, vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Apresentemos no altar do Senhor a nossa vida, tudo aquilo que somos e tudo aquilo que temos. Você que está aqui na Capela São José, no Santuário Nacional, pode fazer a sua oferta junto aos cofres que se encontram ao longo dos corredores, e você que está em casa também participa da nossa oferta, do nosso ofertório. Enquanto nós ofertamos, nós cantamos. Nossa Senhora vai por entre o povo, a luz do sol, a luz das profecias, leva nas mãos o seu menino lindo, no coração. Ofertamos ao Senhor o dom do nosso amor e o cuidado com a vida. Por isso, convidamos você que reza conosco pela Rede Aparecida, que neste momento se una ainda mais à nossa missão. Faça a sua doação pelo QR Code que está aí aparecendo na sua tela, ou acesse a12.com/doação. E fazemos um convite: aceite o chamado para ajudar a missão evangelizadora da Casa da Mãe. Ajude-nos. Ligue 0300-210-1210. Dê o seu sim para Nossa Senhora. Nosso muito obrigado por sua generosidade. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. E cada vez que eu abro as mãos feliz para ofertar com gosto o coração, eu me enriqueço, o mundo se enriquece, renovo os gestos da apresentação. Nossa Senhora vai por entre o povo, a luz do sol, a luz das profecias, leva nas mãos o seu menino lindo, no coração certezas e agonias. Leva seu filho ao templo e o sacerdote ofereceu Jesus ao Pai na luz. Maria ergueu também as mãos em prece e nunca mais ficaram sem Jesus. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Posso agradar-vos, ó Deus, as oferendas da Vossa Igreja em festa, nas quais os apresentamos Vosso Filho único, que nos destes como Cordeiro sem mancha para a vida do mundo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Vosso Filho Eterno, hoje apresentado no templo, é revelado pelo Espírito Santo como glória do vosso povo e luz de todas as nações. Por essa razão, também nós corremos ao encontro do Salvador e com os anjos e todos os santos proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brandes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também de nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, Santo Afonso, São Geraldo, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Cristo vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da comunhão, momento da sua participação junto com Cristo. Você que está aqui no santuário ao comungar, coloque-se diante do Senhor, o Deus da vida, o Deus da luz. Você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, faça nesse momento a sua comunhão espiritual. Sim, eu quero que a luz de Deus, que um dia em mim brilhou, jamais se esconda e não se apague em mim. Se apague em mim o seu fulgor. Em minha alma cheia do amor de Deus, palpitando a mesma vida divinal, há um esplendor secreto do infinito ser, há um profundo germinar de eternidade. Sim, eu quero que a luz de Deus, que um dia em mim brilhou, jamais se esconda e não se apague em mim o seu fulgor. Sim, eu quero que o meu amor ajude o meu irmão a caminhar guiado por tua mão, em tua lei, em tua luz, Senhor. Quando eu sou um sol a transmitir a luz, e meu ser é um templo onde habita Deus, todo o céu está presente dentro em mim, envolvendo-me na vida e no calor. Sim, eu quero que a luz de Deus, que um dia em mim brilhou, jamais se esconda e não se apague em mim o seu fulgor. Oremos. Por esta comunhão, ó Deus, completai em nós a obra da vossa graça e concedei-nos alcançar a vida eterna, caminhando ao encontro do Cristo, como correspondestes à esperança de Simeão, não consentindo que morresse antes de acolher o Messias. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
como nós fazemos sempre aqui pela manhã, a nossa prece voltada a São José, apresentando a ele as súplicas que foram depositadas ali junto à Caixa das Intenções, apresentando a você que veio aqui celebrar conosco, apresentando as intenções de você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação, Portal A12, e todas as intenções do mundo inteiro. Apresentamos junto a São José e com ele façamos a nossa súplica cantando. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, ao Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz a um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar desse vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Voltando agora o nosso olhar à pequenina imagem da Senhora Aparecida, renovemos a nossa consagração cantando. Oh, minha Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro, consagro.
incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho consagrado vosso, amém. Como filho consagrado vosso, amém. Suplicando de Deus a sua bênção para o nosso dia, para que possamos continuar sintonizados nessa graça, nessa fé e nesse amor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que das trevas vos chamou para a luz admirável, derrama sobre vós a sua bênção e vos torne firmes na fé, na esperança e no amor. Amém. Deus faça de vós testemunhas da sua bondade junto aos irmãos, como verdadeiros discípulos do Cristo, luz que brilha nas trevas. Amém. Como Simeão e Ana esperaram e encontraram Cristo, luz do mundo, assim com imensa alegria possais encontrar ao término da vossa caminhada Cristo, luz da luz. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso permaneça com vós, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor possa ser sempre a sua força. Possam ter um dia muito abençoado, vocês que vieram aqui e você que esteve sintonizado conosco pela Rede Aparecida de Comunicação. Deus abençoe a todos vocês e permaneçam na alegria e na paz de Jesus. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E com as mãos lá em cima, vamos dar um viva bem bonito à Senhora Aparecida. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Mais forte, mais bonito! Viva Jesus Cristo! Viva, viva São José! Após o nosso canto de envio, teremos a bênção dos objetos de devoção. Bom dia a todos! Olhando a Sagrada Família, Jesus, Maria e José, saibamos fazer a partilha dos gestos de amor e de fé. Olhando a Sagrada Família, Jesus, Maria e José,